Eu alcanço vocês. Enviando. O drone está fugindo. Eles têm um antidrone. Por aqui anda que esses pontos. Avistei um atirador. El muro tá fugindo. Vamos pegar o filho da puta. Precisamos dele vivo. Repito, precisamos do alvo vivo. Vem cá, pau no cu. Merda. Tropas da unidade chegaram como reforços. Segura aí, eu dirijo. A unidade e o cartel estão se enfrentando. Se vocês gringos for... fossem espertos, iam parar aqui, botar uma bala no meu cérebro e cuidar da porra das suas vidas. Talvez a gente só goste da sua companhia, Muro. Não é todo dia que conhecemos um genuíno fodão. Vocês têm ruim. Voltar à tarefa. Vocês têm huevos, tenho que admitir. Mas vocês pendejos são só uma pedra no meu caminho para matar Li Sueng. Dois homens como vocês sendo amigos, deviam saber que um dia tentariam matar um ao outro. Talvez. Amigos de verdade são uma coisa rara neste mundo.
Mas sempre se pode contar com Sam. Ah, Rebo. Entre meu jefe e meu irmão, a escolha seria sempre meu irmão. Eu vou esfolar esse pendejo sonho e pendurar a porra da cara dele na parede. Como um troféu, saca? Sim, entendo o conceito. Mas vocês... Não vou levar nenhum troféu quando matar vocês. Não são dignos. Deve dar pra gente conseguir informações aqui. Temos um sacode em alguém. Fala, Kira. Vou atacar. Internet. Ela não menciona vocês, mas diz que os rebeldes libertaram ela e os outros prisioneiros e que nós somos demais! Van a sentir lo que se irse a la verga! Ele tem algo interessante a dizer? Ele é um cara irritado, com certeza. Não eras mais que uma puta. Entendo o que está dizendo. Você quer se vingar do sonho? Eu sou o meio e a maneira. Só precisa começar a falar. Cada palavra que dizer é um prego no caixão dele. Por isso me mantém vivo? Eres muito pendeja. Tu gente matou meu irmão. Derramou meu sangue nessa porra de deserto boliviano. Eu nem tenho a droga do corpo dele. E agora espera que eu te ajude a acabar com meu melhor amigo? Em que merda de planeta você pensa que tá? Nos ajudar a pegar El Sueño é proteger a si mesmo. Por que eu faria isso com ele? Comigo? Ubícate, vieja. Somos todos homens aqui fora. Não jogamos esses jogos de pinches morritos. Eu respeito o sonho. E se eu for me dar o respeito, vou derrubar ele com a minha própria bala. De me fusca, cabrona. E agora, eu tenho uma bala pra você também, Karen Bowman.
destruyan al enemigo. Minha segurança estava destruída. Eu era um rei sem exército. Meus generais estavam mortos ou capturados. Não tinha defesas, nem armadura. De que serve uma arma sem uma mão fiel para segurá-la? Tinha perdido o único homem que já considerara um amigo. E quando pedi mais sicários para os meus parceiros no México, eles negaram. Eu tentaria recrutar das gangues em El Salvador e Honduras. A zona de guerra de um homem é a seleção de talentos de outro. Mas levaria tempo para treiná-los, para cultivá-los. Tempo que eu passaria com um alvo nas costas. Esperando outra pessoa, tentando tomar a coroa.